É, ela é em 10, ela é em 10. Ah, o já Grave, como é que é? Deixa eu tá pra cá então, Onank. Aí ela é em 10, ela vai fazer Troy OBS. Dá pra fazer uma Troy em cima da. Vai sentindo, bora sentindo. Vamos pegar a chupeta. Ou é dessa do Nike aí? Cadê? Tem um merda aqui. Nossa! Agora vai jogar contra quem, Jota? Do Cauê. Meu Deus do céu. O que é o time do Cauê? Ah, mas ainda está fazendo isso daí. Sei lá também. Né, que ele é muito rápido, viado. Essa porra, Jota. Tá contando contigo? Dois. Nem emulador dá pra fazer isso aí tão durinho assim. Pega o pingo, pega o pingo. Caralho, mano, lá, sabe o cara que tinha mira assim, durinha, viado, no mobile, viado? Vai aqui onde? Marquei. Quem? O molequinho que jogava comigo, velho, o Kaique. Não. Viado, o Nike Boy, se ele jogasse assim, na época que o que eu usado o Hypon X1 lá, acho que ele hypava também no X1, hein, viado. Ele joga assim, ele não jogava nessa época, viado? Às vezes jogava, ele tem muito amor. Ele tem muito amor, viado. É, mas às vezes não jogava X1 igual, né? Ele já jogou LD. Ah, pega na caixa também, viado. Jogou LD? Ele jogou pela LD. Times ali. O time de Bima calma aí. Postava. Né, não, Jota, aquele lá? Tem um time que foi barraca e tem um time de hangar. Então, eu tenho uns também do presencial que eu nunca vou apagar, viado. Tinha que postar, viado. O Jota fala pra o Jotinha. Estão olhando pra pontuação aí. Coach, tá ligado? Ele fala pra porra, viado, durante o jogo. Tem um alpzinho aí. Isso aí é o quê? Campeonato? Futuro aí. Campeonato. Eu quero, depois eu vou atualizar, vou atualizar. Ele fala atualizar, ele fala que ele atualizar, nós fala girar aqui. Não tem moda mais. Tem sem moda ninguém? Sei lá que eu falo. Abriu a faixa. Girar, girar. Eu falo girar. Ele comprou aquele cara da Jacobina lá, o Bat, nós tava comentando aquele dia que foi passado. Eu dropei aqui no futuro aqui. Qual? Aquele Jota, o Mala lá, da Jacobina, que só dá sats de 12. Salvou, muito cara. Comprou? Como assim? É, tá em cima de nós. Comprou não, com ele. O Jota chamou ele de Corinthians. Não, agora vai matar o. Passando, agora comprando dois. Um, dois, tá jogando agora aquele cara. Boa. O Jota chamou três daquele time. Aí deixou só o Nike Boy e o Bahia. Vamos combar no dois, Jota. Olha isso aqui. Um, dois. Boa. Ele voltou pra empresa. Já, eu só saio aplicando, filho. A safe tá Mac pra vocês, porque vocês podem trabalhar negativo pra casa da madeira, mano. É só controlar esses caras que vão vir de Bima aí agora. Tem que vir, mano, pode vir cara de cartão, alguém entendeu? Ó, o Jota trabalhando, Bima? Tropa, não. Ele não é tão vagabundo assim? Não, pô, mas não tem nada a ver o que ele falou aí, ele falou que vai vir cara de Bima, cara de Bima vai estar na safe, pô, vai fazer o quê? Volta de hora. Vou controlar, pô. Não. Tu quer correr? Cara de Bima, ele não vai controlar, ele não vai controlar, pô. Ele vai ficar bem na safe mesmo, velho. Jogar futebol. Só precisa controlar os caras de Bima. Tá pensando em pegar a Coreia, mas tá, Mac. Nossa, a safe vai bater, nem vai, essa safe vai bater na rua lá em cima, acho. Nós temos um portal pra descer pra Bima depois. Emulador já não vai, imagina. Ah, o pontinho que ele usa, agora que eu vi. Não é dano, não é dano, 300. Ele é do Rock, né? Tô olhando 20 de mil, aquele cara que lá que me matou. Agora que eu vi, viado. Tem um. Isso aí ajuda, viado? Porra! Tem uns mobile que tá jogando sem abrir mira no rush, isso aí deve ajudar, cara. Aí pode ser revivido, tá? Mas ele joga tudo assim, viado. E ele joga diferente, Jota. Ah, viado, suja a mira toda. Trocando na direita ali. Ele joga com bagulho de botão. Mano, vamos descer, vamos de descer. De clicar e a mira não abrir, tá ligado? De não atirar. Sim, dá pra descer sem fazer o portal, mano. Segura esse portal. Ah, tá, Hunter, você lembra? Mas eu nem clico direto também, eu só miro e atiro. Boa. Do zero. Mas que o dano é essa, Jota? Foi direto. Viado, mas ele tem muita mobilidade, viado. Não, papo reto. Bima, porque essa você vai puxar os caras. O portal logo lá não fica lá com bagulho ali, tropa. De cima ali do Bima. Eu tô à frente, nessa placa aí, o Bima. Tem cara que precisa pra jogar o portal. Não tô vendo o drone. Sozinho. Não tô vendo. Tá só ali. Relaxa. Vou voltar aqui. É antes. Fui lá uma vez, não gostei de jogar lá, não. Não, mas agora, nessa circunstância, nós comprou foi o Lúcio ali, viado. Deve ter tomado um tiro da porra. No campo, último dia. Foi. Última queda bem muda. Não sei se era a última queda, mas você era nós, Errou. Sei que nós não tinha nada. Então, depois vocês meteram o pé, que nós estávamos rasgando o bolso. Chegou outro time, Então, chegou outro time, nós meteu o pé também. Eu falei, outro time, tropa. Rala. Viado. Não,
visão desse gelo aí, acredita? Que nós deu balão, voltamos, depois pegamos os caras na loja parado, na loja roxa, matamos eu três, vi, pegamos barra de alto, ficamos full, viado. Deram o portal nos caras, né? Uhum. Mas tem muito cara em Bima, velho. Tem que jogar pra esse lado aí. Você tirou o time, Teor? Esses caras de Bima para negativo. Tirei. Mobile é muito calmo, né? Tava jogando. É muito o quê? Muito calmo. Não, é que tem um solo onde eu vou marcar, né? Calma, ele fez gol. Ele não joga um solo. Descendo. 41. Não, não compra pra mim, tô passando. LBFF jogou mal, viado. Não classifica pra final, pai. Não, de madeira, miradão. O do Real Madrid, Teor. O Mundial no Brasil vai ser hype, hein, mano. Anunciozão, velho. Vem passando comigo aqui, deixa eu ver. Mumu, vai brotar, Mumu. Tem Mumu da antena, descendo. Os caras anunciou já, ô Amoroso? Anunciou. Aparece o cara lá pra não fechar a sala. O que tu acha, Amoroso? Pai da dona Garena, Amoroso, porra. 41 tem placa da mãe. Tá ligado, Bac? Aham. Quantos? Ele tá deixando o vídeo. Você viu o videozinho lá? Videozinho ficou mídia que eles lançou. Bora passar a cunha. É porque o bagulho já é chão, velho. O Nobru falou na live que o cara estourou lá, que bateu mó, tipo, mó. E aí, rapaziada? Acho que caiu um revivinho. Cara lojinha. É Dinho, é Dinho. Viado, é 4v4? Ou é 3v3? 4v4. O Edão tá lá? Tá, Ed, Cauê. Quem que eu tive aí, Cauê? Ô, vai, que não dá no ir, não. É melhor não ir. Trocar safe, velho. Melhor não ir, né, Cauê? Cancelei três lojas. Vamos, plantinha. Sai de dentro da casa, qualquer coisa. Ô, Ed, se perdeu 2 mil, agora que você tem 20, 2 mil não, fi. Calma aí, fi. Você vai recuperar só mais tarde. Vai finalizar mais tarde. Eu nem que vai ficar na frente ainda. Trancado, não dá. Ó, Tunai, tropa. Falei que eu tô feio na thumb, chat. Humilha ele. Será que ele vai dar na cara? Não dá. Na hora que você pausou, não deu. Vai descer o Draki já. Chuveiro no meu chat, fala que eu tô feio na thumb já. Tá vendo se pode? Mano, dá pra pegar esse Draki daqui de dentro, pai. Pega então. Em cima do morro, viado. Dois caras comigo. Tomando em cima do morro, velho. Caralho, gastou gelo pra caralho, viado. É o que, o Nike Boy, isso aí? É, mas ele mesmo se matou aí. O 3D amassou no apostado ontem, eu nem vi, velho. Só vi o 3v3. Ponte, ele, ponte esse doente. Molequinho é brabo. Tá chegando loja aqui. Deu pro. Ele amassou. Era cara, pecado, não, tropa. Ele salvou, né? Cara. Ele não erra tiro, velho. Ele acerta muito tiro. Quebra. Tem que fazer não, eu terror. Calma. Fica ali com o Sky, com o Jota. Mata esses caras, viado. O Freak. Vou ficar daqui. Eu tenho um de trás. Agora é só jogar um portal lá na direita agora, né, não, tropa? Se tivesse Rafael. Não, é só um portal na direita, né, não? Tá, não. Tá, Rafael, não. Os caras no mobile, Jota, joga com três caras com essa porra desse boneco aí de gelo, velho. Tá embaixo de mim, viado. É, um portal lá na direita agora. Tava na direita dela. Eu deito um. Calma. Eu pulava já. E tu, bem, consegue descer, não? Essa F é a última da JF, não vai lá. Você tem que acertar. Essa F é alfa, terror. Jogou fora, granada. Aí eles são. Bora, tropa, eles aparecem no meio da tela. Bora, vem comigo. Zé, tu viu? Você segue o Jota? No Insta? Ele postou a foto, Jota. No endgame, tá ligado? De uma partida. Ah, eu vi. Caralho, minha 40 portal, viado. Cancelei dois. Dois, porra. O melhor posicionamento era lá em cima, eles perderam. Como ele vai voltar lá pra cima agora? Total. O Nike Boy tá no lado também. Portal pra caralho, terror. Esse portal ali embaixo. É, viado, olha lá. Eu tenho. Mostra o vídeo, droga. Gente vivo, rapaziada. Baixa aí. Gente vivo, pô. Vai, Cauê, chama o seu time, mano. Pode ficar de quase tá aqui. Tá entrando, cadê, meu? É, pô, sai daqui da calma, mano. Pô, e acelera o teu time lá. Os moleques foram. Eu tenho 5 minutos, só bota aí. Você nem logou também, tem um. Feito vivo. É o Greg e o Fubuki, velho? Não loguei, não. Quem é? Só o Fubuki. Ah, que perdemos, droga. Mensagem pro Greg. Não entrei, não. Quem é esse cara que tá na sala aí? É você, Deadpool? Já, irmão. Pô, volta pra ficar em cima da loja. Ah, o Greg logou aí, ó. Acabou de ficar um. Não, que perdemos, Jota. A grupo está de melhor tempo. Perdemos, tropa. Perdemos, cuzão. Estourou minha mina. Perdemos nada. Ontem nós ganhamos de um do seu time, hoje nós ganhamos do outro.
40. Quem não tinha visão? Não é a minha, não. Já é. É o ET na laje. Poxa. Porra, é essa? Caiu ET na laje aí. Olha esse cara, velho. Como é ET na laje? Calma, fica comigo aqui, mano. Ô, Cauê, se o Baco falasse. Você fazia o L. Não tem opção. Mano, não tem opção. Você mandava, Cauê? Tô trocando aqui. O quê? Se o Baco falasse. Poxa, eu vou com o Nike. Você fazer o L, você ia ter que mandar a fotinha do bumbum. Bateu no Marechal, velho. Mentira, velho. Porra, dá pra pensar. Valiota, valiota não? Não. Viado. Vai coletivo, mano. Vamos sim. Alguém do Discord aqui que é bom de X1, mano? Tem alguém bom de X1 aí, mano? Eu. Não, alguém bom mesmo. Tem um molequinho que tá me mandando donate na live aqui, viado, desde ontem, viado. Ele tá falando que joga X1 e bate qualquer um, viado. Ele queria que o Deadpool, mas Deadpool morreu. Bota o sacola. Para, que de mentira. Quem correu? O Deadpool é mocinho, velho. Bota sacola, pode crer. Sacola é hack. E aí, vai sentir, então? Vai sentir, mano? Sentir sem outro, pode ser? Ô, Greg, tu quer fazer um experimento aqui, não, Greg? Qual? Jogar o X1 com outro cara da live aqui, viado? Ah, deixa pra depois, mano. Bota pra depois. Caralho, o Pedrinho é bom também no X1, tá? Bota pra depois, mano. Pedrinho, X1. Viado, eu quero espancar o Greg aqui agora, viado. Quero espancar o Greg. Não, você tá comendo faz é hora, viado. Pô, caralho, tá comendo boi? Viado. Isso, mas vamos querer aí. Se tiver aí, vou colocar viu? O quê, fi? Hayato. Coloquei o Ofra. Vamos pra cima. Não vale Ofra, cara. É Hayato, era de Hayato, doente. Ô, sou idiota. Louco, Kelly, coloca aí, Kelly, mano. Não vale Ofra. Hayato, mano. Não vale Ofra, filho. Viado, tem que falar que contém ironia aqui também, ô Ed. É, mano, o terror não entende essas coisas não, velho. Ô Ed, vai dar cu, vai. Cadê o outro? Jota, você não vai me pagar não, né, Jota? Vai dar desse bumbum. Ganhou uma salinha de 5 reais. Viado, eu paguei, mano. Eu paguei o time dele, o cara quer me cobrar 5 reais, velho. Ladrão, viado. 30, rasgou 30. Nossa, viado, ia rasgar aqui agora, viado. Mas ele tem só o dinheiro aqui. Explica. Mano, explica. Não, nós tava jogando uma salinha, não. Deixa eu explicar, irmão. Não, escaloteiro nem fala, fi. Já explica, então. Nem abre a boca, caloteiro. Foi assim, nós ganhou. Nós tava jogando uma apostada de 5 reais. Eu saí no lucro ainda. Aí quem me devia, eu falei pra pagar o Ed. Aí o Ed cobrou o cara que me devia. Mano, você quer que eu. Como que é o nome do cara lá, velho? Loki de cabrito, mano. Não o outro, velho. Ó, o Loki não pagou. É o francês, mano. Eu esqueci o nome dele, mano. O Butchene. A verdade foi o Butchene. Foi o Butchene mesmo, foi ele. Da puta. Ninguém é preto, tem caga aqui? Aham.